Bom, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês as principais funções do Number One G2, tá? E vamos começar aqui mostrando como é que o G2 reconhece o celular. Bom, vocês estão vendo aí, eu liguei o Bluetooth do meu celular e automaticamente o G2 reconheceu o aparelho. Então eles já estão pareados. E entrando no aplicativo da MediaTek, que está disponível na Google Play Store, eu consigo fazer todas as configurações de pareamento do aparelho. Vejo os aplicativos que estão instalados, consigo ver também todos os aplicativos que estão mandando notificações para o aparelho e ligar ou desligar cada uma dessas notificações. Bom, agora eu vou mostrar para vocês também como é que eu faço para emitir uma ligação, né, iniciar uma ligação a partir do smartwatch. Bom, eu fui lá na minha lista de contatos, selecionei um contato. No caso aqui, para demonstração, eu utilizei o contato da Oi, né? E aí eu só cliquei no relógio em discar e ele discou para Oi. Bom, outra função que eu vou mostrar para vocês é o controle de música. Dá para controlar remotamente o player de música do celular. Vocês veem aí que eu posso ir lá no aplicativo, né, de controle de música do relógio e avançar, aumentar volume, né, dar o play, dar o stop, dar o pause, né, quer dizer, todos os controles de música estão disponíveis ali no relógio para eu controlar o celular. Vocês veem aí que eu passei de música. Eu estou usando, no caso, o aplicativo do Spotify no celular, mas você pode usar qualquer aplicativo player de música. Outro recurso bacana é que dá para você modificar a face do seu relógio, né? Como é que o relógio mostra as horas para você. Então, eu fui aqui nas configurações do relógio. Eu posso escolher lá tipo de relógio e escolher essa versão que exibe alguns ícones na home ou então relógio puro. Eu aqui escolhi um relógio puro, tá lá, só o reloginho de ponteiro tradicional. Esse smartwatch também conta com uma câmera integrada. É uma câmera no próprio relógio, tá, que serve para você filmar e fotografar. Estou aí demonstrando para vocês como é que ela funciona. Tá, é bem simples, você vai lá no ícone da câmera, clica e aí seleciona filmar ou fotografar. Bom, agora eu vou colocar o relógio aqui no meu pulso para mostrar para vocês como é que funciona o recurso de medição dos seus batimentos cardíacos. Isso é bem interessante para quem está aí fazendo esporte, né, qualquer tipo de atividade física. Bom, é bem simples, você clica lá no ícone da Home, né, batimentos cardíacos, clica em iniciar, ele demora um pouquinho, fica lá o ícone piscando do coração, e aí ele mostra para você o resultado. Ele também conta com uma calculadora integrada, ótima para aqueles momentos que você precisa fazer um cálculo rápido. E também é possível discar para um número diretamente do relógio. Vou mostrar para vocês como é que funciona. Bem simples, tem um teclado, né, virtual. Você vai lá, digita um número, clica no ícone do telefone e pronto. Seu celular vai ligar para o número que você discou no relógio. Dá para você ver também as mensagens que você recebeu no smartphone. Você vai receber todas as notificações e você também tem uma central para você conferir. Além disso, você tem um calendário completo. Um cronômetro. E finalmente eu vou mostrar para vocês como é que funciona o controle remoto da câmera. Você consegue controlar remotamente a câmera do seu celular pela telinha do relógio. Tá lá o relógio mostrando a mesma imagem que o celular está capturando. E aí você clica em capturar no relógio e ele tira a foto.